Mamad Idris Deby. Idris Deby mantém o seu mandato como presidente do Chad ao vencer as eleições, mas a oposição, liderada por Suksem Masra, acusa-o de tentar manipular os votos. A Junta Eleitoral do Chad divulgou na quinta-feira os resultados, ainda provisórios, mas que já dão a vitória a Idris Deby, ao somar 61% dos votos. Deby assumiu o poder sucedendo ao seu pai, que foi morto pelos rebeldes em 2021 e que esteve no poder deste país exportador de petróleo durante 3 décadas.